aqui, pessoal, tem muito artesanato indígena também, tá vendo? Desses aí que eu tava comentando com vocês há pouco. Material feito todos por ele. Mas é muito legal, tá? E é a história do Brasil, né? Aqui é onde o Brasil começou, galera. Mais uma BM aqui na frente. Estradeiro. Viram sinalizando aí sucessivas vezes com a buzina para essa Amarok que estava aí à direita saindo, porque eu fiquei com medo de ficar encoberto pelo caminhão e ele não me veio e adentrar a pista, né? Então apliquei aí a regra da direção preventiva, que é ver, que foi o caso de eu ter visto, e se fazer visto pelo outro, que é o caso da utilização aí das buzinas, né? Essa é uma das principais regras aí da direção preventiva. Que dá muito resultado, viu, galera? Ver e se fazer visto. Vamos lá, vamos embora. Parece, galera, que nós vamos pegar um pouco mais de chuva aí pela frente. Tem uma nuvem ali. A pista já começa a se apresentar mais molhada. Eu acho que tem mais chuva por aí, hein? Vamos ver. Vamos embora que daqui a pouco nós vamos saber.
Aí galera, estão vendo aí? Acabou de passar pela gente aqui um motorhome. É, nos anos 80 isso foi assim uma febre, final dos anos 70, início dos anos 80 aí, muita gente curtindo viajar de motorhome. E eu tenho observado que isso está voltando um pouco, sabe? A galera está usando mais essa prática de motorhome, né? Vale muito a pena, né? Para quem gosta, show de bola, né? Vamos lá! Apertou um pouco agora, galera. Mas já diminuiu também, tá assim, ó. É o famoso chove não molha, é a chuva molha bobo.
Uhum. Chegando aqui, ó, tá mais preocupado em ver a situação de ultrapassar do que realmente ultrapassar. E acaba deixando esse espaço aqui bondoso para que a gente possa passar, se mantendo dentro da faixa, né? Muitos aí vão até dizer o seguinte, que é passar pela direita não é correto e tal. Mas essa é uma situação, galera, que é vivendo o momento, é cada momento. A motocicleta, ela te dá uma mobilidade que você precisa aproveitar e precisa inferir qual é o momento correto de fazer, como nós fizemos ali agora, tá? É assim que funciona na estrada, é dessa forma que a gente conduz, meus jovens, beleza? Vamos embora, curtir aí. Chuva, para, chove, volta de novo. É desse jeito, galera! Uhul! O fato é que depois de um dia inteiro você vai ficando um pouco impaciente, intolerante. Deixou uma brechazinha, a gente entra. Mas realmente a gente deve evitar isso aí, cara, porque o Tia Crazy me deu um aperto aqui agora. Calma, vamos lá. Coisa que eu percebi, pessoal, é que nesse último abastecimento que eu fiz em Pedro Canário, o rendimento da moto mudou, ficou pior. A moto tá consumindo mais do que tava antes. Tenho certeza que é o combustível ruim. Dois automóveis que eu apliquei a boca de vaca ali atrás, aí vem rasgando aí pela reta. O outro já vem acelerando também aqui atrás aqui para descontar o prejuízo, né? Vai simbora, meu jovem, esteja com Deus, vamos lá. Pensando aqui que talvez um dos fatores também pela pioria, né, no consumo, seja o fato que eu estou percebendo que eu estou andando com a velocidade média um pouquinho maior do que a que eu vinha lá no território capixaba, né?
galera, é que nós tínhamos feito um planejamento de não pegarmos noite na estrada. E eu tô vendo aí que nós vamos pegar noite na estrada. E eu acredito que até a minha impaciência e o aumento da velocidade média esteja relacionada com isso. Vamos dar uma relaxada, porque certamente essa questão da chuva, né? Muita chuva, isso acaba trazendo um pouco de redução, né? Mas vamos lá, vamos embora que tem muito pela frente ainda, hein? Vamos lá!